Fala, moçada. Tudo beleza? Estamos aqui em Santa Bárbara. Viemos ontem já na vinda para São Paulo. Não deu para sair hoje, várias coisas para fazer. Saímos só agora à noite para resolver um assunto aí, já estamos indo para casa já. O tempo tá meio parecendo que vai chover agora. Quem sabe não chove amanhã. Previsão tá de chuva só à tarde. Dando certo, amanhã a gente vai dar uma volta aqui pelas redondezas. Não sei se eu vou até Limeira ou se a gente vai no Serra Azul. Vamos ver, vamos ver. Aí essa semana, conforme a gente comentou, a gente já vai direto para Limeira já, se estabelecer em definitivo. E aí vida que segue. Só comentando, pessoal, né? A gente tá em Santa Bárbara porque essa é a nossa cidade de origem aqui, né? Fizemos a vida aqui antes de ir para Minas. Então temos casa aqui, família, mãe, irmã. Vim aqui para resolver umas coisas, ficar o final de semana antes de ir para Limeira. Já trazer minha moto, né? Deixar a moto para cá já. E agora é tocar o barco essa nova fase aí aqui em São Paulo, aqui na nossa região. Bastante moto por aqui, viu? Conheço bastante gente, mas, né, 8 anos a gente tá em Minas. Os amigos que a gente já preservou, né, e anda de moto também, já estamos marcando de fazer alguma coisa. Vamos ver como que vai ser. Viemos de Minas pra cá na sexta, 585 quilômetros aproximadamente. Viemos num ritmo bom, até nem filmei, pessoal, porque eu esqueci de carregar a câmera. Mas viemos num ritmo, a estrada tava tranquila, apesar do feriado, achei que ia ter muita gente. Deu pra vir com segurança, um ritmo bom, 140, 150. A moto fez 14 com litro. Aquela que a gente fala, né? Se você andar num ritmo mais intenso, ela, quanto mais você acelera, mais maior o consumo. E sempre na média aí que a gente tem andado mais tranquilo é 110, 120, é 16, 17. É nessa casa aí, a gente já comentou várias vezes. Vídeo noturno, a imagem às vezes não fica tão boa. Não tem uma abertura, mesmo você ajustando os parâmetros aqui para
captação de luz, tudo, mas é uma experiência que eu já tive, pelo menos a GoPro não capta bem a luz ambiente ou a luz externa, assim, à noite. Mas é o horário que deu pra gente sair, não deu pra gente filmar antes. Desculpa aí, pessoal, se a imagem não ficar tão nítida e boa como de dia com a luz do sol. Então é isso, pessoal, vamos ficando por aqui. Como sempre, agradecer o pessoal que já está inscrito, que acompanha os nossos vídeos periodicamente, está sempre ligado no nosso canal aí com as nossas publicações. E quem está chegando agora aí, sejam bem-vindos, pessoal. Aventuras de moto aqui na região de Campinas, Santa Bárbara, Limeira. Nossa base. A gente tá sempre registrando nossas aventuras aí, nossos passeios, nossas saídas aí com a de moto. Rodamos com a BMW S1000XR. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo.